Um corpo em avançado já estágio de decomposição é encontrado dentro de um prédio abandonado que pertence à Universidade Estadual de Maringá. Ou seja, esse corpo foi encontrado num prédio público. Ô, Fábio, a gente já sabe quem é essa vítima? Por enquanto, não, Riva. A investigação continua. O corpo foi levado para o Instituto Médico Legal aqui de Maringá e eles estão tentando identificar. É um prédio, Riva, que deveria funcionar a estrutura do Hospital Universitário aqui de Maringá, que pertence ao EN, né, à Universidade Estadual de Maringá. Só que esse prédio, Riva, tá, ó, há anos, muitos anos ali, parado, abandonado. E o local serve de abrigo para moradores de rua. Inclusive, nossa equipe esteve no local ontem, nós acompanhamos toda essa situação e vimos que ali no local tem vários vestígios de que muitos moradores de rua sempre estão passando por ali, colocam até fogo ali dentro desse prédio. Essa pessoa foi encontrada morta por vizinhos ali, né? Pessoas que passavam pela região sentiram o odor, acionaram as equipes de segurança e aí encontraram esse corpo. Ainda não se sabe a idade da vítima, não dá para saber quem é essa pessoa, tudo isso está sendo investigado. E por ficar dentro do pátio do Hospital Universitário de Maringá, isso causa ainda mais, né, mistério. A gente quer realmente saber quem que é essa vítima e o que aconteceu nesse prédio público, que eu repito, está abandonado, assim como outros vários prédios, né, abandonados pelo poder público aqui no nosso estado, Riva. Isso, meu Deus, tem que pôr prioridade para terminar esse hospital aí, né, essa extensão do hospital, pelo amor de Deus, o mais rápido possível. Aí vai servindo de mocó de droga, as pessoas vão invadindo, vão fazendo dali moradia e tudo pode acontecer quando isso ocorre. Obrigado, viu, Fábio? Valeu, 727.